Estamos chegando agora. Cachoeira aí do Mendanha. Galera toda presente. Tá ligado? Então, todo mundo aí começando, iniciando a trilha, todo mundo já cansado. Mas depois vai estar bem melhor, pessoal. A galera vai se acostumar a pegar uma trilhazinha e vou filmando essa graça. Fala alguma coisa aí, galera. Johnny! Estamos subindo para o monte! Monte do monte! E o fogo vai descendo! Oh, what a rat race! Rat race! Só matou! Some are Gorgon, some are hooligan, some are guinea gag. In this year rat race, rat race, I'm saying, Aí, ó, galera. when the cat's away, the mice will play. Political violence fill your city, yeah. Don't involve Rasta in your say, I'm saying, Rasta don't work for no CIA. Rat race, rat race, rat race, yeah. Rat race, I'm saying, when you think it's peace and safety, a sudden destruction, Subimos em tempo reto. collective security, A galera veio com a mala maturity, nível yeah. atômico. Don't forget your Destruindo a history, trilhazinha. or your destiny in the abundance of water. The fool is thirsty. Rat race, rat race, rat race, rat race. Oh, it's a disgrace to see the human race in a rat race. Rat race. You got the horse race, you got the dog race, you got the human race. But this is a rat race. Rat race. Some are chicken, some are scratches, some are bunches, some are bats. Mas também viemos como? In this year rat Rápido. race. O Diego tá demorando 2 minutos pra subir, a gente tá fazendo em Rat 10 minutos. race. Entendi. A gente vai até o final? Então, vamos lá, mano. Guardar um pouco de energia aí pra poder continuar o resto da trilha. A galera tá subindo num nível muito acelerado. Não, enquanto tiver ali na exposição, vambora. Quando não parar, a gente para todo mundo. Já é, então vamos. Já partiu, mano. Vai se administrando. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, so that's fine by me. So wake me up when it's all over. Tem água não, filha. É no limite. No limite. Vou de rataria. No limite. Ah, de porra. Didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost.
Nem sempre. Charlie Mike não pode parar. É, tá bobo você, rapaz. I tried carrying the weight of the world, but I only have 2 hands. Hope I get the chance to travel the world, but I don't have any plans. Wish that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is the prize. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost.
aconteceu. Aí galera, chegando aí. Johnny andava meio quieto demais, só que quase ninguém percebeu. Johnny estava com um sorriso estranho quando marcou um super pega no fim de semana. Não vai ser no casebre, nem no lado norte, nem na UNB. As máquinas prontas, o ronco de motor, a cidade inteira se movimentou. E Johnny disse: eu vou pra curva do diabo, Sobradinho e você. E os motores saíram ligados a mim pra estrada da morte, o maior pega que existiu. Só deu pra ouvir foi aquela explosão e os pedaços do Opala azul de Johnny pelo chão. No dia seguinte falou o diretor, o aluno João Roberto não está mais entre nós. Ele só tinha 16. Que isso sirva de aviso pra você. E na saída da aula foi estranho e bonito, todo mundo cantando baixinho. Strawberry Fields Forever. Strawberry Fields Forever. E até hoje quem se lembra disso não foi o caminhão, nem a curva fatal e nem a explosão. Johnny era fera demais pra vacilar assim. E o que diz é que foi tudo por causa de um coração partido, um coração. Isso, vai. É isso aí, brother. Vai, tá filmando. Caralho, de cara, mané. O que tu quis fazer? Ih, valeu, Johnny! As aventuras de Johnny. Uma luz azul me guia com a firmeza e os lampejos do farol. E os recifes lá de cima me avisam dos perigos de chegar. Angra dos Reis e Ipanema, Iracema e Itamaracá. Porto Seguro, São Vicente, braços abertos sempre a esperar. Hoje cheguei. Quero ficar bem à vontade. Na verdade eu sou
parado. Esse daí é o amigo Jiraya. Uma lua menina, com a clareza e o brilho do cristal. Dançando as cores dessa vida, vou colorindo a alegria de chegar. Uma viagem de Ubatuba, uma ilha em Guarujá. Praia vermelha e canela, Senão não dá pra pegar o dedo. você pra esperar. Pois bem, Mano, eu sei o que eu tô fazendo, vai. Sai daí, mano. Tamo aí agora, galera, ó, tá filmando, galera. Terminamos nosso passeio. Fala aí, Rato, o que você achou do passeio? Descemos no Pinote. Quantos minutos pra chegar aqui?